Bom dia, boa tarde, boa noite. Obrigado mais uma vez por estar nos permitindo adentrar na casa de vocês. Mais um programa aqui na nossa querida TV Cidade, Nova Friburgo de AZ, nosso quadro querido, Advogado Responde. É sempre uma alegria estar aqui novamente. Vamos lá. A pergunta de hoje é do morador de São Geraldo, que não quer ser identificado. E eu até entendo, né, que dessa forma que vai ser a pergunta aqui, é algo plausível. Doutor, recebi uma mensagem pelo WhatsApp do Banco Caixa Econômica. Na mensagem, eles diziam que iriam me passar um procedimento de cancelamento de PIX. Só que, na verdade, Hélio, eram estelionatários que sabiam todos os meus dados pessoais e bancários. Fiz uma transferência PIX e até um empréstimo do cheque especial. Já fui ao banco e nada resolvido, não sei o que fazer. Olha, nosso querido ouvinte, telespectador, é muito comum, infelizmente, né? O Pix, ele foi lançado em 2020, é uma ferramenta maravilhosa, ela consegue fazer uma transferência imediata de uma conta para outra, mas essa praticidade, essa velocidade, essa tecnologia, ela tem esse lado ruim e que está sendo utilizado por esses falsários, estelionatários e bandidos, quadrilhas, verdadeiras quadrilhas, que com certeza têm algum contato dentro de algumas instituições, vazam-se dados, porque não tem como eles saberem todos os dados das pessoas para tentarem convencer as pessoas de estarem transferindo os valores. Vamos lá. O Pix, existe uma ferramenta dentro do Pix que chama-se Mecanismo Especial de Devolução, tá? E isso é um bloqueio, né? E existe também um bloqueio cautelar do PIX junto ao banco. Como é que é o procedimento? Eu não sei se você fez esse procedimento, porque a sua pergunta não me incluiu outros dados para poder estar acrescentando. Como, por exemplo, se você fez o boletim de ocorrência, um registro de ocorrência policial. Um registro de ocorrência policial é super importante para você poder também estar direcionando e dando também uma diretriz para poder a gente saber aonde que são esses falsários e essas pessoas, né, que estão cometendo esses crimes. Ah, mas é no nome de um laranja, difícil de achar. Sim, é difícil de achar, é difícil de recuperar, sim. Mas se a gente não tiver registro disso, a gente não tem dados sobre isso e a gente também não consegue também direcionar também as políticas públicas. Porque, na verdade, falta legislação, tá? Adequada para poder estar punindo esses bandidos, esses falsários, esses estelionatários que se utilizam da ferramenta do Pix e do WhatsApp para poder aplicar golpes. Tá? Depois de você notificar o banco, por meio dessa ferramenta, que é o Mecanismo Especial de Devolução, ele vai estar analisando e vai estar vendo sobre a questão da fraude, como se deu a fraude, como que ocorreu, qual foi a forma que tudo isso se deu, tá? E, a depender, o banco vai negar ou vai aceitar o seu pedido de devolução. Eu tive uma cliente que ela teve um valor de 50 e poucos mil reais que foram fraudados e realmente tinha até uns dados de cartão de crédito dela foram fraudados. Dados de conta Pix dela foram fraudados e eles conseguiram fazer transferências em outro estado. Então ficou muito claro, ficou muito caracterizado que realmente era uma fraude muito grande. E com isso o banco conseguiu estornar todo esse valor, era em torno de 57 mil reais, era um valor considerável. E o banco retornou tudo isso para ela e assumiu, conseguiu bloquear nas contas que estavam depositado esse dinheiro. Deu tempo hábil para que esses falsários, esses estelionatários não tivessem transferido esse valor também da conta que eles receberam lá, tá? Existe também essa possibilidade.
Então, mas não sei se é o seu caso, meu caro ouvinte, de você estar levando esse boletim de ocorrência e estar dando entrada nesse procedimento. Tá, não consegui administrativamente, entrei lá junto ao banco, tentei pedir a devolução, juntei o boletim de ocorrência, juntei a conversa do WhatsApp, demonstrei que eles se demonstravam como banco, como agência, não foi viável a devolução dos valores. O que fazer, doutor? Então, agora é a hora da gente tentar na seara judicial. Você vai ter que reunir toda essa negativa administrativa, toda essa documentação e tentar comprovar judicialmente que você foi vítima de uma fraude. E isso também não é algo que dê garantia para você de você retornar todo esse valor. Por quê? Mesmo sendo uma fraude, o banco ele não é obrigado a tirar um dinheiro de suas reservas para poder cobrir esse valor que foi fraudado. É algo que a gente pode estar lutando, né, com os nossos representantes lá no Senado, lá no Congresso Nacional, né, sobre legislação específica para isso, para que os bancos se responsabilizem. E eles se responsabilizando, eles vão também tomar mais cuidado com os seus cadastros, porque os fraudadores eles não conseguem fazer isso se não for por meio dos cadastros que eles têm acesso. Cadastro de conta corrente, CPF, endereço, telefone, e-mail, eles têm todos os dados, né? Data de nascimento, filiação, e isso aí é muito importante a gente estar lutando também, tá? E a dica que o advogado responde dá para vocês é a seguinte: não façam PIX e nem nenhum procedimento no aplicativo do banco de vocês sem estar dentro de uma agência, sem estar conversando com seu gerente antes, com um atendente do banco, com um crachazinho identificado. Não falem com estranhos no celular, não falem com estranhos no WhatsApp, né? É aquela máxima lá atrás que a gente falava para as nossas crianças: não converse com estranhos. Então, por favor, não converse com esses estelionatários, não converse com esses fraudadores, não passe sua senha de forma nenhuma e não confirme nenhum dado sem antes estar confirmando numa agência física do seu banco se realmente aquele contato é um contato do banco. Banco não pede senha de ninguém, banco não pede nada de ninguém dessa forma. Muito cuidado, não passem seus dados, se cuidem. Um bom dia, uma boa tarde, uma boa noite. Obrigado por mais um programa. Continue nos seguindo nas nossas redes sociais, WhatsApp, Instagram, Facebook, está passando aí embaixo. Com certeza vocês já anotaram. Mandem mais perguntas, nós vamos selecionar as perguntas. É claro que tem muitas perguntas que são repetidas. Perdoem a todos que nós não estamos respondendo as perguntas, tá? Por favor, não fiquem chateados com a gente às vezes não está respondendo, mas porque são perguntas às vezes repetidas e a gente não, né, não está podendo repetir. A gente está sempre com uma pergunta nova, inovando junto a vocês, tá bom? Tudo de bom para vocês e obrigado por tudo. O Grupo SAF e seus parceiros agora estão presentes em mais de 60 cidades do nosso estado. Um crescimento responsável que reflete a nossa missão de entregar benefícios que melhoram a qualidade de vida da nossa gente. E para retribuir essa confiança, lançamos a mais nova plataforma online de benefícios e vantagens. Clube de Vantagens Sou. Centenas de ofertas, descontos, sorteios e muito mais. SAF. Amigos fazem planos. De Moraes Consultoria. Somos especializados em e-social. Trabalhamos com o sistema SOC, o melhor sistema de interface com o e-social. Atuamos na elaboração de laudos e programas da área de segurança do trabalho e saúde ocupacional. LTCAT, Laudo Técnico das Condições Ambientais de Trabalho. PGR, Programa de Gerenciamento de Riscos. PCMSO, Programa de Controle Médico e Saúde Ocupacional e outros. PPP, Perfil para Aposentadoria. Seguimos todas as normas de segurança do trabalho e normas regulamentadoras do Ministério do Trabalho e Emprego. Utilizamos equipamentos de última geração, todos calibrados anualmente conforme norma. Atendimento personalizado, rápido e garantido. Aguardamos seu contato. Rua Benjamin Constante, número 1205, 101, na Rua do Colégio Dinâmico, em cima do Equilíbrio Estúdio. Contato arroba demoraesconsultoria.com.br. 22 999 65 3524. Ei, você sabia que é possível morar em um dos melhores bairros de Nova Friburgo por um preço acessível e ainda de brinde? Essa vista?
Cercado por uma cadeia de belas montanhas e localizado em um dos melhores bairros de Nova Friburgo, o empreendimento Armando Lopes pode te entregar tudo o que há de melhor em qualidade de vida. Com 60 metros quadrados, esse apartamento te proporciona conforto e bem-estar. São 2 quartos, sendo uma suíte, banheiro social, cozinha e sala bem espaçosa. Além disso, o nosso terraço será uma futura área gourmet compartilhada, para você curtir com a sua família. Esse empreendimento tem apenas 8 unidades, sendo que 3 possuem varas cobertas e 5 varas descobertas. Temos poucas unidades disponíveis e para a próxima pessoa que adquirir algum desses apartamentos, nós faremos uma oferta especial de R$380 mil por apenas R$350 mil. Eu sou o Gustavo, da JJ Imóveis, e estou te esperando. Um dia eu resolvi fazer. E eu fiz 60 pães de mel e eu e meu pai, a gente sentou no sofá e a gente comeu todos. E as pessoas foram gostando e foram pedindo e aí o boca a boca foi se espalhando. Tem muitas pessoas de sucesso que já vieram aqui, começaram mesmo na parte de brigadeiros e pães de mel e hoje já tem muita coisa. Faça parte você também desse mundo de oportunidades. Vem pra Nova Mix. Anderson Nogueira, Nova Friburgo de A a Z, e hoje vamos na letra E de educação, mas poderia também ser F, falta dela. Quem merece nota pior no abecedário, sem sombras de dúvidas, é o atual governo municipal. Foram revelados os números do Censo Escolar 2023 do Centro de Pesquisas do Ministério da Educação. E eles fazem um raio-x preciso sobre a educação no município de Nova Friburgo. O velho Brizola dizia que a melhor poupança de uma sociedade é investir em educação. E todos os especialistas concordam que a melhor ferramenta para melhorar a aprendizagem de nossas crianças é o investimento em tempo integral. O Brasil tem avançado, ainda que timidamente. Nas séries de anos iniciais do ensino fundamental, 13,1% das crianças brasileiras estão em tempo integral. Em Nova Friburgo, apenas 2,3%. Quando a gente pega a média dos municípios do estado do Rio de Janeiro, nós temos 19,1%. Ou seja, é uma vergonha para Nova Friburgo ter apenas 2,3% de seus alunos das séries iniciais do ensino fundamental com tempo integral. E o governo municipal, ao invés de avançar, vem retrocedendo. Vejamos os dados da pré-escola. Em tempo integral de 2022 para 2023, houve um corte de 18,75%. Ou seja, crianças que tinham tempo integral perderam esse direito. Para além desses dados, a questão da fila de creches segue sendo um problema alarmante para inúmeras famílias. E o governo municipal parece que não tem muito se preocupado com isso, ainda que o orçamento do município tenha quase que dobrado de 2020 para 2023. Era na casa de R$420 milhões e hoje é de R$980 milhões. A pergunta que fica é, para onde está indo esse dinheiro? Com certeza não é para resolver os problemas da educação municipal. O brilhante governo municipal, de 22 para 23, criou apenas 36 vagas de creche, o que corresponde ao vergonhoso número de 1,3%. Nova Friburgo tem uma tradição na área de educação e a gente precisa recuperar esse nosso talento. O Grupo SAF e seus parceiros agora estão presentes em mais de 60 cidades do nosso estado. Um crescimento responsável e reflete a nossa missão de entregar benefícios que melhoram a qualidade de vida da nossa gente. Para retribuir essa confiança, lançamos a mais nova plataforma online de benefícios e vantagens. Clube de Vantagens Sou. Centenas de ofertas, descontos, sorteios e muito mais. SAF, amigos fazem planos. De Moraes Consultoria. Somos especializados em e-social. Trabalhamos com o sistema SOC, o melhor sistema de interface com o e-social. Atuamos na elaboração de laudos e programas da área de segurança do trabalho e saúde ocupacional.
LTCAT, laudo técnico das condições ambientais de trabalho. PGR, Programa de Gerenciamento de Riscos. PCMSO, Programa de Controle Médico e Saúde Ocupacional e outros. PPP, Perfil para Aposentadoria. Seguimos todas as normas de segurança do trabalho e normas regulamentadoras do Ministério do Trabalho e Emprego. Utilizamos equipamentos de última geração, todos calibrados anualmente conforme norma. Atendimento personalizado, rápido e garantido. Aguardamos seu contato. Rua Benjamin Constante, número 1205, 101, na Rua do Colégio Dinâmico, em cima do Equilíbrio Estúdio. Contato arroba demoraisconsultoria.com.br. 22 999 65 3524. Um dia eu resolvi fazer. E eu fiz 60 pães de mel e eu e meu pai, a gente sentou no sofá e a gente comeu todos. E as pessoas foram gostando e foram pedindo, e aí o boca a boca foi se espalhando. Tem muitas pessoas de sucesso que já vieram aqui, começaram mesmo na parte de brigadeiros e pães de mel, e hoje já tem muita coisa. Faça parte você também desse mundo de oportunidades. Vem pra Nova Mix. Estamos de volta com o nosso programa Nova Friburgo de A a Z, programa jornalístico que repercute os fatos em destaque na nossa região. No programa de hoje, a gente recebe com muito prazer o diretor da veterinária PEC, o Sr. Paulo Roberto PEC, que vem aqui, além de prestigiar o nosso programa, apoiando o quadro O Advogado Responde, do nosso amigo Manuel Costa, vem também falar dessa importante segmento veterinário, que há muitos anos é, vamos dizer, campeão em termos de referência em Nova Friburgo. Tudo bem, senhor Paulo Roberto? Bom dia. Agradecer a sua presença. Fala um pouco, senhor Paulo Roberto Peck, já que o senhor é original de Trajão de Moraes e veio para Nova Friburgo, e fala um pouco da história da veterinária Peck. O meu surgimento, eu vou abrir uma aspas, filho de pai pobre, muita dificuldade, onde às vezes eu até alerto com relação que o sucesso do Brasil que está faltando é educação, mas eu era professor da faculdade da UF de fisiologia e a faculdade de odontologia foi fundada aqui. Então eu vim dar aula na faculdade de odontologia. Nesse ínterim me apareceu a clínica veterinária Paissandu para me tirar um plantão lá. Do nosso irmão e querido, que eu gostaria até de falar aqui, Laércio José da Silva, foi um grande veterinário, um grande ser humano, que Deus o tenha no bom lugar. Foi amigo nosso de Lions Club, ele. E também passei a ser consultor naquela época do Banerje, no setor agropecuário, onde eu atuava em 12 municípios aqui em volta. Facilitando e prestando um dinheiro barato ao produtor rural. Mas foi evoluindo, e surgiu a veterinária Peckley. Era antigamente da rua do Colégio Estadual. Com muito esforço e muito trabalho, nós conseguimos comprar um imóvel na Avenida Conselheiro Júlio Zarpe, número 15. Inclusive, nós temos uma coisa para notificar agora, recentemente, ano passado, em 2021, dentre 17 mil clínicas veterinárias do Estado do Rio, nós fomos escolhidos pelo Conselho Regional de Medicina Veterinária entre as 10 melhores. Os nossos parceiros estiveram lá, filmaram, viram como é que é o movimento. A gente faz somente coisa do bem, somos pessoas religiosas, aceitamos Deus como nosso Pai, e sabemos que estamos aqui na terra de passagem e só fazemos o bem, mal a ninguém. Até mesmo aquele pobre coitado que não pode ser atendido, vai ser atendido pela gente. E sem nenhuma despesa e sem pedir nada de volta. Sr. Paulo Roberto Peca, quantos anos então você já faz a veterinária? Eu estou em Friburgo há 40 anos.
inclusive já sou cidadão friburguense, que já recebi o título de cidadão friburguense. É, já é o nosso companheiro friburguense. Agora, dentro das atividades da veterinária, quais são os segmentos que ela atende? Vamos dizer, cães, gatos, qual é o tamanho disso? A geração nova agora, eles estão definindo pequenos animais e grandes animais, mas eu sou de uma era que eu atendo grandes e pequenos, porque além de ser criador de boi, eu tenho plantação de eucalipto também e tenho criação de cavalo. Mas o meu foco mesmo é clínica de pequeno, onde a gente atende gato e pulga. Onde eu gostaria de alertar aos senhores, cuidado com a pulga para o gato e cuidado com o carrapato para o cachorro. São os dois parasitas que mais eliminam animais. Um detalhe importante que eu gostaria de falar é sobre o animal nefropata. A unidade básica do rim chama-se uma coisa néfron. Nós seres humanos, nós temos 1 milhão de néfrons. Os animais grandes têm 500 mil néfrons e o gato tem 290 mil néfrons. Eis o motivo pelo qual que surgem muito óbito em gato em função do número menor de néfrons e estão fazendo uma coisa errada. Porque o sistema urinário dos animais se formam com 6 meses e eles estão castrando os animais com 2 meses. Isso dificulta muito quando o gato entope com o advento das rações, porque ele tem um pênis pequeno e uma uretra muito difícil de puxar. E se nós sondarmos 3 vezes essa uretra, ela vem a estenosar. E quando podemos levar a cirurgia, conseguimos salvar, senão ele vai a óbito. E agora com relação à doença do carrapato, é a doença que mais aflige os animais. Outra doença também que aflige os animais, considerando entre cães e gatos, a partir de 7 anos, eles são considerados animais idosos. Então, aonde te alerta com relação de passar da ração para animal idoso, geralmente com uma associação de cálcio cálcio e colágeno, porque geralmente eles têm uma tendência muito grande a ter artrose e o gato também. Seu Pé, as pessoas que estão nos assistindo, na verdade não estão falando para um público bem selecionado, que muitos deles usam esse serviço veterinário. Vamos dizer assim, qual é a frequência que quem tem um cão e gato deve ter para acompanhar a evolução física do animal? Partindo do início, o animal nasceu. Um dos grandes sucessos é que se faça o pré-natal nos pais, nas mães. Nasceu o animal, ele deve ser levado na veterinária aos 45 dias para fazer as primeiras vacinas e seguir a orientação do médico veterinário. Daí para frente, ele vai receber uma carteirinha e vai ter todo o respaldo técnico para seu animal ter um bom desempenho de saúde. É isso aí. Bom, seu Pé, a gente pôde inicialmente, com a sua presença, falar com o nosso telespectador e a gente já convida para quando houver algum tipo de informação, o senhor passar para a gente aqui, para o nosso telespectador. Gostaria de agradecer as suas considerações finais para o nosso público. Eu que agradeço, dentre tantos veterinários em Friburgo, eu ser escolhido por vocês para estar aqui dando essa contribuição, essa aula para Nova Friburgo, e é de amor, é de coração. Não faço nada por maldade. Nós sabemos que nós estamos na terra de passagem e Deus é justo, você vai colher o que você planta. É isso aí. Seu Pé, muito obrigado. E daqui a pouco a gente volta. Vamos futurar juntos. O Grupo SAF e seus parceiros agora estão presentes em mais de 60 cidades do nosso estado.
um crescimento responsável e reflete a nossa missão de entregar benefícios que melhoram a qualidade de vida da nossa gente. Para retribuir essa confiança, lançamos a mais nova plataforma online de benefícios e vantagens. Clube de Vantagens Sou. Centenas de ofertas, descontos, sorteios e muito mais. SAF, amigos fazem planos. De Moraes Consultoria. Somos especializados em e-social. Trabalhamos com o sistema SOC, o melhor sistema de interface com o e-social. Atuamos na elaboração de laudos e programas da área de segurança do trabalho e saúde ocupacional. LTCAT, Laudo Técnico das Condições Ambientais de Trabalho. PGR, Programa de Gerenciamento de Riscos. PCMSO, Programa de Controle Médico e Saúde Ocupacional e outros. PPP, Perfil para Aposentadoria. Seguimos todas as normas de segurança do trabalho e normas regulamentadoras do Ministério do Trabalho e Emprego. Utilizamos equipamentos de última geração, todos calibrados anualmente conforme norma. Atendimento personalizado, rápido e garantido. Aguardamos seu contato. Rua Benjamin Constante, número 1205-101, na Rua do Colégio Dinâmico, em cima do Equilíbrio Estúdio. Contato arroba demoraesconsultoria.com.br. 22 999 65 3524. Ei, você sabia que é possível morar em um dos melhores bairros de Nova Friburgo por um preço acessível e ainda de brinde? Essa vista? Cercado por uma cadeia de belas montanhas e localizado em um dos melhores bairros de Nova Friburgo, o empreendimento Armando Lopes pode te entregar tudo o que há de melhor em qualidade de vida. Com 60 metros quadrados, esse apartamento te proporciona conforto e bem-estar. São 2 quartos, sendo uma suíte, banheiro social, cozinha e sala bem espaçosa. Além disso, o nosso terraço será uma futura área gourmet compartilhada, para você curtir com a sua família. Esse empreendimento tem apenas 8 unidades, sendo que 3 possuem varas cobertas e 5 varas descobertas. Temos poucas unidades disponíveis e para a próxima pessoa que adquirir algum desses apartamentos, nós faremos uma oferta especial de R$380 mil por apenas R$350 mil. Eu sou o Gustavo, da JJ Imóveis, e estou te esperando. Um dia eu resolvi fazer. E eu fiz 60 pães de mel e eu e meu pai, a gente sentou no sofá e a gente comeu todos. E as pessoas foram gostando e foram pedindo e aí o boca a boca foi se espalhando. Tem muitas pessoas de sucesso que já vieram aqui, começaram mesmo na parte de brigadeiros e pães de mel e hoje já tem muita coisa. Faça parte você também desse mundo de oportunidades. Vem pra Nova Mix. Estamos de volta com o nosso Nova Friburgo de Azê, hoje novamente aqui conosco. Nossos telespectadores gostam muito da palavra do Ricardo Figueira, nosso comentarista oficial. Tudo bem, Ricardo? Tudo bom, Eduardo, obrigado. Tempo já ausente com ações de políticas e administrativas e de serviço também, né? Vale a pena até falar sobre o trabalho também. Esse já começou a declaração de imposto de renda. Isso aí é verdade. Então, A gente já está trabalhando já direto. É quando, imposto de renda? Iniciou agora dia 15 de março, né? Foi quando foi liberado. E esse ano nós vamos ter até o dia 31 de maio para fazer. Mas com aquela regra, quem faz primeiro e aquelas excepcionalidades, recebe o primeiro lote, que vai ser em maio, 31 de maio, o primeiro lote. Agora tem uma novidade, parece, não sei se já está sendo usado, aquela tal de quem já tem uma declaração feita, ele pode ou não, aquele que não tem, vamos dizer assim, rendimento, ou tem só rendimento, ele pode, vamos dizer assim, facilitar essa declaração só colocando ou não dado? Como eu disse, dia 31 de maio já vai ser o primeiro lote de restituição, né? Então aqueles que estão fazendo agora com antecedência, a grande probabilidade de receber primeiro, antecipado, quem tem restituição. E, por exemplo, tem várias formas, modalidades de você hoje fazer a sua declaração de imposto de renda para a Receita, né? E uma delas é essa que está falando. Existe dentro do próprio site da Receita Federal, o Meu Imposto de Renda, o Caminho, em que você clica ali, você vai acessar com o seu CPF e a sua senha da plataforma digital do EGOV e você vai abrir sua declaração ali, confirmar e enviar tranquilamente, muito simples mesmo o fazer dessa forma. Então, na verdade,
O declarante tem que agora juntar seus documentos, né? Fontes pagadoras e tudo, e fazer cada um procurar aonde que ele encaixa melhor na declaração, não é isso? Com certeza, Eduardo. Acho que está muito tranquilo fazer esse ano. Então, agora, Ricardo Figueiredo, nós tivemos aí uma semana marcada pela preocupação com as chuvas, né? Sim, Eduardo. A gente aqui em Friburgo, e você, naquela última chuva da tragédia de 2011, você participou muito. Lá em Olaria, naquela noite fatídica, né? Uhum. Como é que você viu essa... Parece que dentro do volume, o Espírito Santo ainda foi o mais atingido, né? O estado do Rio teve alguma coisa mais nessa região Petrópolis, Teresópolis, mas o que a gente viu no Espírito Santo foi muito... Muito triste, né? Muito triste, né? Eduardo, e voltamos a falar aquela situação. A gente sempre tem falado muito sobre essas situações, né? Prevenção. As prevenções, as medidas que nós temos que tomar para poder enfrentar esses desastres naturais que vão acontecer. Infelizmente, a gente tem que falar a realidade. Vai acontecer. Nós não estamos livres. Passamos, né? Muito próximo dessa situação, ali em torno da gente, olha o que aconteceu, né? Aquela situação que a gente sempre falou aqui em outros programas, da amnésia azul, né? E amnésia cinza, quer dizer, a gente só se lembra dos problemas naturais quando o tempo fica cinza, os demais dias do ano azuis esquecem, né? As medidas que a gente precisa tomar. Mas efetivamente, nesse evento que aconteceu na região serrana e a capital do Rio de Janeiro, e pegou muito o sul do estado do Espírito Santo, a gente tem que entender duas situações. Primeiro, a coragem e a realidade das autoridades competentes avisar que a coisa ia acontecer. Não foi, foi uma chuva de informações que alertou todo mundo. Importantíssimo, nós tivemos algumas vítimas na região, mas poderíamos ter tido muito maior, como aconteceu da outra vez, se ficássemos as autoridades em silêncio, né? Então isso. Essas vítimas foram basicamente uma família que foi dizimada em Petrópolis. Isso. Uma família, um caso lá de descarga elétrica em Arraial do Cabo, né? Sim. E também mais uma vítima, foram, parece, 7 ou 8 vítimas. Agora, é interessante quando a gente vem falando sobre essa área de risco, tudo isso, e as autoridades falaram que dessa vez o impacto seria menor porque foi menor, porque muita coisa foi feita depois de 2011. Eu não sei aqui no município, qual o volume dessa prevenção, né? Eu não tenho, não temos ainda quais foram os estudos que eles apresentam de que foi melhorado. Pelo menos o sistema de informação à população, as autoridades da Defesa Civil de Nova Friburgo, o prefeito, tomaram a coragem de vir, assumir e chegar junto e falar. Isso a gente tem que dizer, né? Não podemos deixar de registrar isso. Mas eu não tenho ainda a noção do volume de água que chegou na nossa região, para a gente poder ver quais foram essas situações que mitigaram algumas coisas do acidente. Um ponto negativo, Eduardo, que eu tenho que colocar nessa situação, foram algumas pessoas que estão pretendendo ser candidatos nessa política vir a contestar algumas situações que estava sendo passado. Ah, está se botando a população em pânico, é pavoroso fazer isso, porque isso não é assim. Gente, esquece a política nesse momento. Nesse momento, quando ocorrer novas informações de que pode acontecer alguma coisa... Oficiais, de preferência. Oficiais, principalmente, não é hora de contestar as autoridades competentes. É hora de ajudar as autoridades competentes. Essa é a realidade. Vir às redes sociais para dizer... E começar a falar que isso, aquilo que eu consigo fazer melhor, que está botando a cidade em pânico, isso não é bom, isso não é a boa política, isso não é a forma de se fazer a coisa correta, Eduardo. Então, ouvir as autoridades competentes, ouvir as informações dos órgãos competentes e legais, e não contestar, ajudar, arregaçar a manga e ir trabalhar, porque é a cidade que precisa, é a população que precisa. Não é hora de fazer política sobre esse assunto. Agora,
passando um pouco de um lado para o outro, falar um pouco do submundo da política, foi abalado pelo caso Marielle mais uma vez. Vamos dizer assim, foram presas algumas figuras ligadas diretamente ao evento do assassinato. Agora estão lá em Brasília, presos, e vamos ver o desenrolar disso. Qual seria, na sua opinião, agora, vamos dizer, o próximo capítulo disso? Ô Eduardo, hoje, se eu não me engano, já se chegou a 8 pessoas envolvidas, né, dentro da Coisa muito complexa, né? Um caso complexo, porque ele, até o caso foi falado, tinha um infiltrado, o camarada se filiou ao partido para se infiltrar lá no partido da Marielle, para passar informações, e essa pessoa passou informações absurdas até, sim, quer dizer, que criou uma, vamos dizer assim, uma beligerância maior ainda entre as partes, né? Eu digo que para o Estado brasileiro foi muito importante esse desvendar de toda essa situação, levar todas as pessoas envolvidas, desde o executante, a pessoa que agiu naquele momento para ajudar o executante a cometer o crime, como todos os mandantes envolvidos dentro dessa situação, ir a julgamento, e eles têm todas as oportunidades para fazer as suas defesas dentro do devido processo legal. Isso sem prejuízo. É só fazer uma analogia disso aqui. Milhares de pessoas, estupradores, assassinos e tal, que pode ser, de repente, um caso desse, pode ser determinante para que as forças policiais, as autoridades, passam a combater diretamente essa milícia, né? E quando a gente percebe a retirada dessas situações e a elucidação do caso, a gente vê o quanto foi covarde o crime, a execução do crime, por política, por tirar uma pessoa que lutava pelas comunidades lá da região do Rio de Janeiro, aonde que foi envolvido ali, eu não tenho essa região no momento. A Zona Oeste. A Zona Oeste, né? Em que, infelizmente, quando o Estado se afasta, as milícias e as pessoas que trabalham para o tráfico, para o crime, começam a dominar territórios. Isso, o nosso Estado está muito envolvido na situação, tem que investir muito para alterar essas situações, para que a gente possa, aos poucos, ir de frente combatendo, porque a gente está numa guerra, a gente está numa batalha sem fim. Tá? Então a gente tem que ir paulatinamente e alterando essas condições para que no futuro próximo... Isso pode ser um emblemático, né? Nesse caso, se for bem feito, se for apurado, se for julgado, se for condenado, ele vai servir de exemplo para poder inibir qualquer outra tentativa de se utilizar dessas formas tão tristes, que se for a vida de 2 pessoas, e pensa bem, todas as famílias em volta, as pessoas envolvidas, o quanto não sofreram por essa situação. E o que entristece é que é por causa de poder e política. Bom, Ricardo, a gente pode dá uma passada, você que está agora na presidência também do PSD em Friburgo. Estamos em cima da hora aí das filiações. Como é que você vê esse movimento? Eduardo, foi bom você lembrar. Eu tenho que agradecer, primeiramente, publicamente, ao meu grupo que votaram em mim e confiaram na minha pessoa para organizar as eleições dentro do PSB, de Nova Friburgo. Nós já estamos trabalhando. Então, muito obrigado a todos aí. Dia 5 é o limite, né? Dia 5 de abril é o limite. Nós já temos um grupo muito bom de pré-candidatos a vereadores. Nós conseguimos trazer a Priscila Pita para vir para o nosso lado também. Ela se filiou ao PSB, vai estar junto com a gente. E acredito que esse conjunto a gente vai fazer um bom trabalho e pode ter chance de ter alguns eleitos dentro dessa combinação aí. Ricardo, obrigado. As suas considerações finais do nosso telespectador. Eduardo, eu que tenho que agradecer estar aqui mais uma vez. É muito bom estar conversando com vocês. Muito obrigado aí pela atenção. É isso aí. E vamos à luta, não vamos parar, não. Tá ok. A gente agradece o Ricardo Figueira e convida você para o próximo Futurando Nova Friburgo.